A falta de vitamina B12, também conhecida como deficiência de cobalamina, é uma condição médica que ocorre quando o corpo não recebe a quantidade adequada dessa vitamina essencial. A vitamina B12 desempenha um papel crucial em várias funções do corpo, incluindo a formação de glóbulos vermelhos, a manutenção do sistema nervoso, o metabolismo de proteínas e a síntese de DNA. A deficiência de B12 pode ter uma série de efeitos prejudiciais à saúde. Aqui estão alguns aspectos importantes sobre a falta de vitamina B12. Causas da deficiência de B12: Dieta pobre. A vitamina B12 é encontrada principalmente em alimentos de origem animal, como carne, peixe, ovos e laticínios. A falta de consumo desses alimentos pode levar a uma deficiência de B12 em vegetarianos e veganos. Problemas de absorção: mesmo que você consuma vitamina B12 suficiente, problemas de absorção podem impedir que seu corpo a utilize adequadamente. Isso pode ocorrer devido a condições médicas, como anemia perniciosa, doença celíaca, doença de Crohn. Cirurgias que afetam o intestino delgado ou uso crônico de medicamentos que reduzem a absorção de B12. Sintomas da deficiência de B12. Os sintomas da deficiência de vitamina B12 podem variar em gravidade e incluir: fraqueza e fadiga, anemia, problemas neurológicos, como dormência e formigamento nas mãos e pés, dificuldades de equilíbrio e coordenação. Confusão mental. Depressão. Palidez. Glossite, inflamação da língua. Perda de apetite. Diarreia ou constipação. Tratamento. O tratamento para a deficiência de B12 envolve a suplementação de vitamina B12, geralmente por meio de injeções intramusculares ou suplementos orais. A escolha do tratamento depende da gravidade da deficiência e das causas subjacentes. Consequências a longo prazo: Se não tratada, a deficiência de vitamina B12 pode levar a complicações graves, incluindo danos neurológicos irreversíveis. Portanto, é importante diagnosticar e tratar a deficiência o mais cedo possível. Prevenção. A melhor maneira de prevenir a deficiência de B12 é garantir que sua dieta contenha fontes adequadas de vitamina B12. Isso pode ser alcançado por meio de alimentos de origem animal, suplementos vitamínicos ou alimentos fortificados. Pessoas com problemas de absorção podem precisar de acompanhamento médico regular e tratamento contínuo. É importante notar que a falta de vitamina B12 é uma condição séria que pode afetar negativamente a qualidade de vida e a saúde a longo prazo. Se você suspeita de uma deficiência de B12, é aconselhável procurar a orientação de um profissional de saúde para diagnóstico e tratamento adequados.